Nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Boa noite a todos que nos acompanham pelas redes sociais. Boa noite, comunidade paroquial. Sintam-se acolhidos por todos nós e bem-vindos à nossa Santa Missa. Rezemos a Santa Missa nas seguintes intenções: pelos falecidos Valdir Macedo de Castro, Maria Conceição Castro de Oliveira, Tânia Maria Vieira, pelas almas do Purgatório, Wesley Nunes da Cunha, Pedro José da Silva, o Pedrinho Cabeleireiro, Alessandro Oliveira Pereira, Mário José Alves, José Bárbara Neto, Francisco Carlos da Silva, Iraci Maria Pinto. O Senhor ressuscitou, aleluia! Verdadeiramente ressuscitou, aleluia! A celebração da ressurreição de Jesus Cristo é alegremente celebrada em três atitudes: aquela da busca, do testemunho e da coerência de vida. O domingo da Páscoa alegremente propõe o compromisso de testemunhar que a busca do ressuscitado, na fé iluminada pelas Escrituras, compromete-nos com uma vida coerente de quem busca as coisas do alto, onde se encontra a fonte da vida plena, Jesus ressuscitado. Hoje, no primeiro domingo do mês, celebramos o domingo do dízimo. O dízimo é um convite à generosidade, à fraternidade e à solidariedade, onde, na generosidade da nossa oferta, assumimos o compromisso com o reino de Deus, que precisa ser anunciado a todos os lugares e a todas as pessoas. Fiquemos em pé para iniciarmos nossa Santa Missa, que será presidida pelo nosso pároco, Padre Antônio, cantando. A morte viu o fim, o sangue derramado, a vida renasceu. Seu pé ferido logo a estrada abriu, e neste homem o homem fim se descobriu. O Cristo ressuscitou, aleluia! A Ele o poder e a glória pelos séculos eternos. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Amém. A graça e a paz de Deus, nosso Pai, o amor de Jesus Cristo e a comunhão do Espírito Santo esteja convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Em primeiro lugar, quero desejar feliz Páscoa para todos. Nós ainda estamos no dia da Páscoa. Dia da ressurreição do Senhor. Foi na tarde daquele primeiro dia que Jesus apareceu para os seus apóstolos ressuscitado. Então, Jesus está aparecendo aqui para nós por meio dessa celebração. E gostaria que você compartilhasse com as pessoas, seus amigos, seus parentes, esta missa, para que mais e mais pessoas estejam também participando desta alegria, que é a alegria da ressurreição, que a gente celebra aqui na missa. Também nós estamos aí numa semana atípica, né, que eu digo uma semana branca, e aí a gente percebeu assim que não pudemos fazer as nossas procissões, nossas grandes celebrações, tivemos que
permanecer recluso em nossas casas. Então tem muita gente assim angustiada, ah, porque eu não pude participar, não pude receber a Eucaristia. Gente, tem hora que a gente tem que se sacrificar pelos outros. Se nós estivéssemos vindo no ritmo que estávamos, com aquela movimentação toda, e morrendo gente do jeito que estava morrendo, na tenda. Domingo passado morreu 3, só 3 na UTI, mas morreu 4 nas tendas. 4 pessoas morreram sem poder chegar na UTI. Então é claro que essa semana tinha que ser uma semana de reclusão. E é claro que também não é só nós, igrejas, que sofremos com isso, não. Juntamente conosco, outros que não eram nada de igreja, tiveram que também ficar reclusos. É justamente aquele pessoal que usava, ou usa da Semana Santa, como um feriadão, para fazer festas nas praias, no, na beira dos rios, represas e assim por diante. Muita festa deixou de acontecer por causa dessa situação das restrições. Então, também ali, a gente vê que o pessoal colaborou, por isso preservamos mais vidas. Nós não sabemos nem quantas pessoas, mas nós vamos perceber depois que está caindo a infecção, a mortalidade. Então isso significa que nós estamos fazendo uma Semana Santa, onde de repente o lucro maior são vidas preservadas. Vidas preservadas. E isso diante de Deus tem um grande valor. É a maior de todas as caridades, quando a gente sabe ser solidário com o próximo. Quando a gente sabe renunciar a alguma coisa pelo outro que está em situação complicada, difícil. E na verdade nós estamos, nós mesmos, nos preservando. Porque cai o índice de contaminação e menos pessoas como nós estaremos contaminados. Então temos que agradecer a Deus esta semana ter sido do jeito que foi. Agradecer. E agradecer a Deus que nós estamos comemorando a vitória de Cristo com mais vidas salvas, recuperadas, protegidas. É dessa forma que nós temos que festejar a nossa Páscoa. E diante do Senhor, nós queremos reconhecer que nem sempre nós caminhamos com Ele. Às vezes nós queremos os nossos próprios caminhos, segundo os nossos próprios objetivos, que não são os caminhos de Deus. Não fazemos a vontade de Deus. Então, por isso, diante do Senhor, nesse instante, peçamos perdão. Eu confesso a Deus e a vós, irmãos, tantas vezes peguei, não fui fiel. Pensamentos e palavras, atitudes, omissões, por minha culpa, tão grande culpa. Senhor, piedade, Cristo, piedade, tem piedade, ó Senhor. Senhor, piedade, Cristo, piedade, tem piedade, ó Senhor. Peço a Virgem Maria, nossa mãe, que a vós, meus irmãos, rogueis por mim. A Deus Pai que nos perdoa, nos sustenta em suas mãos. Por seu amor, tão grande amor. Senhor, piedade, Cristo, piedade, tem piedade, ó Senhor. Senhor, piedade, Cristo, piedade, tem piedade, ó Senhor. Você que está aí participando, coloque a mão direita no seu peito para receber o perdão.
Deus Pai de misericórdia, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza às alegrias da vida eterna. Amém. Durante a quaresma nós não cantávamos nem rezávamos o Glória. Agora hoje é diferente, é alegria, Jesus venceu a morte, nós temos que festejar e bater o sino também, cantando. Glória a Deus nas alturas, e paz na terra aos homens por Ele amado. Senhor Deus, Rei dos céus, Deus Pai Todo-Poderoso, nós vos louvamos, nós os bendizemos. Vosso Espírito, ressuscitemos na luz da vida nova, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Comemos e bebemos com ele depois que ressuscitou dos mortos. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, Pedro tomou a palavra e disse: Vós sabeis o que aconteceu em toda a Judeia, a começar pela Galileia, depois do batismo pregado por João, como Jesus de Nazaré foi ungido por Deus, com o Espírito Santo e com poder. Ele andou por toda a parte, fazendo bem e curando a todos os que estavam dominados pelo demônio. Ido a nós, que comemos e bebemos com Jesus, depois que ressuscitou dos mortos, e Jesus nos mandou pregar ao povo e testemunhar que Deus o constituiu juiz dos vivos e dos mortos. Todos os profetas dão testemunho dele. Todo aquele que crê em Jesus recebe em seu nome o perdão dos pecados. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Este é o dia que o Senhor fez para nós. Alegremo-nos e nele exultemos. Este é o dia que o Senhor fez para nós.
Alegremo-nos e nele exultemos. Dai graças ao Senhor, porque Ele é bom. Eterna é sua misericórdia. A casa de Israel agora o diga. Eterna é sua misericórdia. Este é o dia que o Senhor fez para nós. Alegremo-nos e nele exultemos. A mão direita do Senhor fez maravilhas. A mão direita do Senhor me levantou. Não morrerei, mas ao contrário viverei, para cantar as grandes obras do Senhor. Este é o dia que o Senhor fez para nós. Alegremo-nos e nele exultemos. A pedra que os pedreiros rejeitaram tornou-se agora pedra angular. Pelo Senhor é que foi feito tudo isso. Que maravilhas Ele fez a nossos olhos. Este é o dia que o Senhor fez para nós. Alegremo-nos e nele exultemos. Este é o dia que o Senhor fez para nós. Alegremo-nos e nele exultemos. Esforçai-vos por alcançar as coisas do alto, onde está Cristo. Leitura da carta de São Paulo aos Colossenses. Irmãos, se ressuscitastes com Cristo, esforçai-vos por alcançar as coisas do alto, onde está Cristo, sentado à direita de Deus. Aspirai as coisas celestes e não as coisas terrestres. Pois vós morrestes e a vossa vida está escondida com Cristo em Deus. Quando Cristo, vossa vida, aparecer em seu triunfo, então vós aparecereis também com Ele, revestidos de glória. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Cantai cristãos, afinal, salve ao vítima pascal, Cordeiro inocente, ó Cristo, abriu-nos o Pai o aprisco. Por toda ovelha imolada, o mundo lava o pecado, vi Cristo ressuscitado, o túmulo abandonado, os anjos da cor do sol, dobrado no chão e lençol. O Cristo que leva aos céus, caminha à frente dos seus, ressuscitou de verdade.
Cristo ressuscitou, aleluia, venceu a morte com amor. Cristo ressuscitou, aleluia, venceu a morte com amor. Tendo vencido a morte, o Senhor ficará para sempre entre nós, para manter viva a chama do amor que reside em cada cristão a caminho do Pai. Cristo ressuscitou, aleluia, venceu a morte com amor. Ressuscitou, aleluia, venceu a morte com amor, aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. No primeiro dia da semana, Maria Madalena foi ao túmulo de Jesus bem de madrugada, quando ainda estava escuro, e viu que a pedra tinha sido retirada do túmulo. Então ela saiu correndo e foi encontrar Simão Pedro e outro discípulo, aquele que Jesus amava. Eles disse: tiraram o Senhor do túmulo e não sabemos onde o puseram. Saíram então Pedro e outro discípulo e foram ao túmulo. Os dois corriam juntos, mas o outro discípulo correu mais depressa que Pedro e chegou primeiro ao túmulo. Olhando para dentro, viu as faixas de linho no chão, mas não entrou. Chegou também Simão Pedro, que vinha correndo atrás, e entrou no túmulo. Viu as faixas de linho deitadas no chão e o pano que tinha estado sobre a cabeça de Jesus, não posto com as faixas, mas enrolado num lugar à parte. Então entrou também o outro discípulo, que tinha chegado primeiro ao túmulo. Ele viu e acreditou. De fato, eles não tinham ainda compreendido a escritura, segundo a qual ele devia ressuscitar dos mortos. Palavra da salvação. Glórias a vós, Senhor. Queridos irmãos e irmãs na fé em Jesus Cristo ressuscitado, nossa homilia hoje, ela tem três momentos explicados por três verbos. O primeiro verbo é correr. O segundo verbo é entender. E o terceiro verbo é buscar. Nós ouvimos aí no Evangelho que logo de madrugada Maria Madalena correu até o túmulo. Mas não foi só ela que correu. Também João correu até o túmulo. Também Pedro correu até o túmulo. Então o que que significa esse correr? Significa mais que tudo amor. Maria Madalena foi aquela mulher de quem Jesus tinha expulso 7 demônios. Então ela muito foi perdoada, por isso muito amou. Por isso que ela permaneceu lá no Calvário, debaixo da cruz, sem medo. Quem tem muito amor perde o medo, todo medo. Quando Jesus foi sepultado, está lá só no Evangelho de Mateus, Maria e uma outra Maria ficaram sentadas lá no túmulo, depois que Jesus foi sepultado. E agora é o terceiro dia, ela vai de madrugada para embalsamar o corpo do Senhor, e por isso ela corre. Quem ama, corre mais depressa. Ela correu mais depressa que os apóstolos. Viu? E depois foi contar para eles: tiraram o Senhor do túmulo. Aí os dois desgaiaram, correndo também. João correu mais, porque amava mais. Era o discípulo amado de Jesus. Só que chegando lá, ele não entrou. Ficou esperando por Pedro.
que certamente com mais idade demorou mais, mas também tinha muito amor a Jesus, por isso que ele correu. E quando chegou, João não entrou. Quem entrou foi Pedro por primeiro. Por quê? Porque ele tinha que deixar Pedro, que era autoridade maior que ele, entrar. E aí ele entrou e constatou. Os panos estavam bem colocados, bem dobrados. Ou seja, não foi um ladrão que tirou o corpo de Jesus. Se fosse um ladrão, estaria lá uma bagunça. O corpo de Jesus não foi roubado. Agora diz aí, eles não tinham ainda entendido as escrituras. Esse é o segundo verbo que está aqui nas leituras. Eles ali tinham um conhecimento precário sobre aquilo que lá no Antigo Testamento os profetas falavam sobre Jesus. Bem como Pedro coloca no seu discurso aqui, ele faz esse discurso e diz assim que os profetas testemunhavam sobre tudo aquilo que depois aconteceu com Jesus. Os profetas testemunhavam. E aí ele diz, e agora nós também somos testemunhas. Por quê? Porque nós comemos e bebemos com ele depois da ressurreição. Então vejam, o testemunho das escrituras mostra que, de fato, Jesus era o Messias. As escrituras falam que o Messias teria que sofrer, era o servo de Javé, teria que morrer, mas ressuscitaria. Então, aí, quando eles foram, aos poucos, após a ressurreição, entendendo o que estava lá escrito, foram lá constatando que estava tudo escrito sobre Jesus, aí foi caindo a ficha. Ah, Jesus precisava morrer. Mas ele depois iria ressuscitar com certeza. Aí que eles entenderam, o que antes tinham percebido, era o túmulo vazio, não estavam meio assustados, ou seja, não tinha caído a ficha, foi caindo aos poucos. Então, esse segundo verbo é muito importante. Quem ama, corre e chega primeiro. Quem ama também entende que o gesto da morte de Jesus e ressurreição foi um gesto de amor de Deus. E quem mais amou, percebeu. Agora, olhando aquilo que está escrito, tem muita gente que lê a Bíblia, mas não, só tira o que interessa. Ou seja, não se deixa tocar pelo amor de Deus. Não se deixa tocar. E aí tira da Bíblia o que interessa e pauta o seu comportamento como bem entende. Muitos customizam a sua igreja, ah, melhor, a sua fé. Faz a sua vida cristã do jeito que bem entende. Dizia alguém que procura na Bíblia só o que quer, depois acaba fazendo o que Deus não quer. Porque não cumpre a vontade de Deus. Infelizmente acontece, muita gente ao ler a Bíblia, ela não está fazendo a vontade de Deus, ela está querendo que Deus faça a vontade dela. Como dizia um filósofo, ele falou assim, os cristãos transformaram Deus segundo a sua vontade. Fizeram Deus a sua imagem e semelhança, e não o contrário. Em vez de o homem ser a imagem e semelhança de Deus, tiraram da Bíblia o que interessa e estão aí vivendo. Muitos vivem assim, ó, cortando a cruz num pedaço maior do que aquilo que resta. Ou seja, tira a maior parte do pedaço da sua cruz que tem que carregar porque quer uma cruz leve. E aí leva uma vida medíocre. Uma vida muito de acordo com aquilo que são as propostas de felicidade desse mundo. Mas não está se olhando a felicidade eterna. Então muita gente entende a Bíblia que é por aí, fazer cada um do que cada um bem entende. E cortar um pedaço da cruz, as responsabilidades, os compromissos, tanto quanto para a vida ficar gostosa. Mas não vai chegar lá, na vida eterna. Porque como naquela história, que a pessoa cortou o pedaço da cruz, e lá na frente precisou que ela servisse de ponte,
Ele foi colocar lá o toquinho da cruz, não deu para ser a ponte para ele atravessar para o outro lado. Então é assim, quando era criança, eu olhava nos livros do meu irmão, não sabia ler, mas tinha as figurinhas. Aí lá tinha a historinha de dois burrinhos, um carregado de algodão, outro carregado de sal. Aquele carregado de sal reclamava, porque era muito pesado. Outro carregado de algodão estava todo faceiro. Só que lá na frente tinha um rio. O burrinho carregado de sal atravessou e o fardo ficou leve. E o outro que estava achando que tinha todas as vantagens do mundo por carregar uma carga de algodão que era leve, ao atravessar o algodão ficou molhado e aí ele se lascou. Muitas vezes é assim, nós querendo as facilidades e depois encontramos as consequências lá na frente que não são nada boas. Damos tiro no pé sem pensar no futuro. Depois vem as consequências. Então não é assim, a Bíblia não pode ser usada de qualquer jeito. Também para entender os mistérios da nossa fé, entre eles a ressurreição de Jesus. Em terceiro lugar, o verbo é buscar. E é São Paulo que fala aí, buscar ou alcançar as coisas do alto, lá onde está Cristo junto de Deus. É preciso aspirar as coisas do alto, é preciso buscar as coisas do alto. Ou seja, eu tenho que ter objetivo, tenho que ter metas na minha vida. Se eu não buscar as coisas do alto, eu não vou saber deixar as coisas da terra. E eu tenho que entender que tem uma diferença, as coisas da terra, elas são provisórias, passo, mas as coisas do alto, diz aí, esforçai-vos por buscar as coisas do alto, lá onde está Cristo sentado à direita de Deus, aspirai as coisas celestes e não as coisas da terra, é um convite para a gente se desacomodar, e perceber que cada dia a gente tem que estar buscando a meta, cada dia eu tenho que estar dando um passo para frente, e não querer fazer assim uma vida gostosa, como quem fica rodeando toco, né? Ou faz um círculo vicioso para viver na rotina, na acomodação. O cristão é desafiado constantemente ao crescimento. Por isso que ele fala, pensa falando da ressurreição, buscai as coisas do alto, lá onde está Cristo junto de Deus. E é assim que nós temos que crescer, evoluir. Então, que saibamos, em primeiro lugar, correr, porque o amor nos leva a correr até Jesus. Segundo lugar, a entender aquilo que é a proposta de Deus, que está escrito na palavra de Deus, nas Sagradas Escrituras. E em terceiro lugar, buscar as coisas do alto e não nos contentar com as coisas da terra, porque a felicidade aqui desse mundo é muito precária e é provisória. Temos que buscar a vida eterna. E se nós não sonhamos com essa vida eterna, também a nossa fé não se torna robusta diante das dificuldades, diante dos revés que a vida nos coloca. É preciso ter coragem de olhar as coisas do alto e relativizar as coisas da terra e fazer com que tenhamos disciplina, tenhamos capacidade de renúncia e de escolha pelas coisas que são mais importantes e necessárias. Então, que assim seja essa mensagem de Páscoa para todos vocês. Buscar as coisas do alto, porque Cristo ressuscitou, está junto de Deus. E a partir de lá, Ele tem o poder de nos julgar. Ou seja, Ele se torna agora o parâmetro, Ele se torna o modelo para a gente saber como é que precisamos viver a nossa vida. E agora nós vamos renovar a nossa fé, rezando aquele credo, Niceno Constantinopolitano. É um credo mais comprido, que mostra bem que Jesus foi morto, mas ressuscitou. Ele é criado pelo Pai, tá? E, aliás, ele é gerado, não criado. O Espírito Santo procede do Pai e do Filho. Então rezemos esse credo niceno-constantinopolitano. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio em um só Senhor, Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos, Deus de Deus, luz da luz,
Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado, não criado, consubstancial ao Pai, por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós, homens, e para nossa salvação, desceu do céu e se encarnou pelo Espírito Santo no seio da Virgem Maria e se fez homem. Também por nós foi crucificado sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado. Ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai, e de novo há de vir em sua glória, para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida, e procede do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado, Ele que falou pelos profetas. Creio na Igreja, una santa, católica e apostólica. Professo um só batismo para a remissão dos pecados, e espero a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Amém. E agora, olhando para a bondade e a misericórdia de Deus, naquilo que precisamos, que Ele atenda as nossas necessidades. Por isso, rezemos. Concedei-nos, ó Senhor, a vossa vida. Concedei-nos, ó Senhor, a vossa vida. Vós, que nos concedeis a alegria de celebrar a ressurreição de nosso irmão Jesus, dai-nos a graça de ser fermento de vida nova e vida plena em nosso mundo, nós vos pedimos. Concedei-nos, Senhor, a vossa vida. Louvor a vós, ó Deus da vida, pelo empenho dos nossos sacerdotes, Padre Antônio e Padre Max, que em meio a tantas dificuldades, celebraram tão bem esta Semana Santa, nós vos pedimos. Concedei-nos, Senhor, a vossa vida. Rezemos pelos dizimistas e benfeitores de nossa comunidade, que generosamente procuram sustentá-la em sua missão de evangelizar, para que sejam sempre poderosamente abençoados por Deus em suas vidas e em suas famílias, nós vos pedimos. Concedei-nos, Senhor, a sua vida. Nós, vós, que permitistes que vosso Filho passasse pela morte para alcançar a unção da vida plena, acolhei em vosso reino eterno todos os nossos irmãos e irmãs que morreram confiantes na ressurreição final. Nós vos pedimos. Concedei-nos, Senhor, a vossa vida. Deus nosso Pai, nós queremos nos preencher da vossa graça que brota da ressurreição de Cristo e sermos cristãos que, pelo exemplo e testemunho de vida, iluminam a realidade onde vivemos. Por Cristo, Senhor nosso. A mesa santa que preparamos, mãos que se elevam a ti, ó Senhor. O pão e o vinho, frutos da terra, do trabalho, carinho e amor. Oh, recebe, Senhor. Festa, a nossa
Ora, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Oração sobre as oferendas. Transbordando de alegria pascal, nós vos oferecemos a Deus o sacrifício pelo qual a vossa Igreja maravilhosamente renasce e se alimenta. Por Cristo, Senhor nosso. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está aqui no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e é nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário. É nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar, mas sobretudo nesta noite em que Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. Ele é o verdadeiro Cordeiro que tira o pecado do mundo, morrendo destruiu a morte e ressurgindo deu-nos a vida. Transbordando de alegria pascal, nós nos unimos aos anjos e a todos os santos para celebrar a vossa glória, cantando a uma só voz. Santo, santo, santo é o Senhor. Vem em nome do Senhor, hosana nas alturas, hosana nas alturas. Santo, santo, santo é o Senhor, Deus do universo. Pai de misericórdia, quem sobe nossos louvores, nós vos pedimos por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, que abençoeis estas oferendas apresentadas ao vosso altar. Abençoai nossa oferenda, ó Senhor. Nós as oferecemos pela vossa Igreja Santa e Católica, concedei-lhe paz e proteção, unindo-a num só corpo e governando-a por toda a terra. Nós as oferecemos também pelo vosso servo, Papa Francisco, o nosso bispo Dom Aristeu e por todos os que guardam a fé que receberam dos apóstolos. Conservai a vossa Igreja sempre unida. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos e filhas. Agora nós pensamos nas pessoas vivas, pessoas que estão aí cansadas, outras depressivas, outras precisando de ajuda material. E de todos os que circundam este altar, dos quais conheceis a fidelidade e a dedicação em vos servir, eles vos oferecem conosco este sacrifício por si e por todos os seus, e eleva a vós suas preces para alcançar o perdão de suas faltas, a segurança em suas vidas e a salvação que esperam. Lembrai-vos, ó Pai, de vossos filhos. Em comunhão com toda a Igreja, veneramos a Páscoa do Senhor, a ressurreição de nosso Senhor Jesus Cristo, e veneramos também a Virgem Maria, Mãe de Deus, também São José, seu esposo, os santos apóstolos, Pedro e Paulo, e todos os santos, por seus méritos e preces, concedei-nos sem cessar a vossa proteção. Em comunhão com toda a igreja, aqui estamos. Recebei, ó Pai, com bondade a oferenda dos vossos servos e de toda a vossa família, e dai-nos sempre a vossa paz,
livrai-nos da condenação e acolhei-nos entre os vossos eleitos. Dignai-vos, ó Pai, aceitar e santificar estas oferendas, a fim de que se torne para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Na noite em que ia ser entregue, ele tomou o pão em suas mãos, elevou os olhos a vós, ó Pai, deu graças, e o partiu e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé, anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da paixão do vosso Filho, da sua ressurreição dentre os mortos, e gloriosa ascensão aos céus, nós, vossos servos, e também vosso povo santo, vos oferecemos, ó Pai, dentre os bens que nos destes, o sacrifício perfeito e santo, pão da vida eterna e cálice da salvação. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Recebei, ó Pai, esta oferenda, como recebeste a oferta de Abel, o sacrifício de Abraão, os dons de Melquisedeque. Nós vos suplicamos que ela seja levada à vossa presença, para que ao participarmos deste altar, recebendo o corpo e o sangue do vosso Filho, sejamos repletos de todas as graças e bênçãos do céu. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos e filhas que partiram desta vida, marcados com o sinal da fé. Agora lembramos nossos parentes, amigos, falecidos, também os mortos do Covid aqui em Formiga. A eles e a todos os que adormeceram no Cristo, concedei a fidelidade, a felicidade, a luz e a paz. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. E a todos nós, pecadores, que confiamos na vossa imensa misericórdia, concedei, não por nossos méritos, mas por vossa bondade, o convívio dos apóstolos e mártires São João Batista e Estevão, Matias e Barnabé, e todos os vossos santos, por Cristo Senhor nosso. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por ele não cessais de criar e santificar estes bens e distribuí-los entre nós. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Agora, irmãos e irmãs, rezemos a oração que o próprio Jesus nos ensinou. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males. Ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz, ajudados pela vossa misericórdia. Sejamos sempre livres do pecado, protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhes, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade.
vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Deus que tirais o pecado do mundo, tende piedade. Cordeiro de Deus que tirais o pecado do mundo, tende piedade. Cordeiro de Deus que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz, dai-nos a paz, dai-nos a vossa paz, dai-nos a paz. Felizes são os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Aqueles que estão em casa e nos acompanham pelas redes sociais, convidamos a fazer a sua comunhão espiritual e a rezar conosco. Meu Jesus, creio que estás presente no Santíssimo Sacramento. Amo-vos acima de tudo e a minha alma suspira por vós. Mas dado que agora não posso receber-vos no Santíssimo Sacramento, vinde, pelo menos espiritualmente, ao meu coração. Abraço-vos como se já estivésseis comigo. Uno-me inteiramente a vós. Não permitais que eu volte a separar-me de vós. Ó meu sumo bem e doce amor, inflamai o meu coração, a fim de que eu seja abrasado no vosso amor para sempre. Amém. Quem podia imaginar e aquela cruz era só o começo de uma história de amor? Comentavam com grande dor tudo o que se passou. Jamais esperavam encontrar o Senhor. Aconteceu sem mesmo esperar. Ele apareceu em meio aos discípulos a caminhar. Falava de amor. O som de sua voz abrasava os seus corações e diziam: Senhor, fica conosco. É tarde, o dia declina, quase sem esperança. Partimos sem direção, mas ao redor da mesa.
não chore Jerusalém, alegria voltou. Teu Senhor está vivo, Ele ressuscitou. Oremos. Guardai, a Deus, a vossa igreja sob a vossa constante proteção, para que, renovados pelos sacramentos pascais, cheguemos à luz da ressurreição. Por Cristo Senhor nosso. Amém. Podem sentar, nós temos alguns avisos. Então, em primeiro lugar, quero dizer que, sob as restrições, a orientação do nosso bispo era até o dia de hoje, até o dia de Páscoa, dia 4. Só que a prefeitura já colocou até o dia 11, o decreto aqui para a Formiga. Então nós temos que aguardar agora qual vai ser o decreto do bispo. E aqui em especial de Formiga, na Forania, nós padres vamos ter que conversar com o prefeito sobre a possibilidade de retomarmos as nossas atividades. Então, essa semana já a igreja vai permanecer aberta todo o tempo. Nós, padres, estamos atendendo confissões, dando orientação para as pessoas, e a secretaria também estará aberta. Então, os dizimistas que quiserem contribuir podem vir. Quem quiser vir rezar na igreja pode. E quem também quiser ajudar, quem está precisando de ajuda, tem muita família aí que está sofrendo por causa dessa pandemia. Então, nós estamos recolhendo alimentos e levando para as famílias necessitadas. Para domingo que vem, se for permitido que haja missa, então volto às missas normais. Se bem que aqui na matriz, por causa de ser só 25%, então cabe no máximo 70 pessoas, nós vamos continuar com 4 missas, em vez de 2 só, aqui na matriz. Mas também está previsto missa lá na comunidade da Divina Misericórdia, porque primeiro domingo da Páscoa é a festa da Divina Misericórdia, e aí eles têm lá como padroeiro a Divina Misericórdia. Então está previsto missa às 10 horas e depois às 3 horas da tarde. Havendo missa ou não havendo missa, eles estão lá com a promoção de venda de galinhada a R$10. Então convido quem puder colaborar, eles têm lá 500 pratos para venderem, e vamos então dar essa ajuda para eles. Eles estão reunindo dinheiro para conseguir construir lá o salão, que também se faz necessário e importante. Então, são esses os avisos que eu tenho aqui. E aí, também já aviso que nós tínhamos conversado com os padres lá em fevereiro, que nós ficaríamos até a Páscoa sem a catequese presencial. A situação piorou. Então, nós temos que nos reunir de novo e ver como é que vai ser isso nas paróquias, a catequese. Mas se as catequistas quiserem, já com seus grupos, fazer reunião online, vão ter que nos organizar em pequenos grupos para isso. E depois, mais lá na frente, ver a possibilidade de catequese presencial. E também, nesse mês agora, dia 24, está previsto a crisma aqui. Então, aí tem uns 72 crismandos que vão ter que confessar antes da crisma. Os pais e os padrinhos também deverão confessar. Eu peço que não deixe tudo para a última semana, para a última hora. Já vamos, desde agora, confessando e nos preparando para essa crisma, que vai ser lá no dia 24. Vão ser 2 missas, exatamente porque o grupo é muito grande de crismando, e eu já conversei com o bispo sobre isso. E também nós vamos nos preparando então para essa crisma, né? Direitinho, do jeito que precisa. E poderá também acontecer de fazermos celebração comunitária da penitência, com absolvição comunitária. Porque nós não pudemos fazer isso na quaresma, pouca gente confessou, pode-se dizer,
E aí vamos fazer, então, agora é uma situação extraordinária que isso é possível. Fazemos a celebração penitencial comunitária e lá na frente cada um vai confessando individualmente, dentro de do espaço de um ano. Então é isso que as orientações da igreja pedem. E agora vamos ficar de pé para a bênção. Padre Antônio, podemos sortear a Bíblia? Ah, esqueci dos dizimistas. Por falar nisso, hoje é dia dos dizimistas, não é? É a primeira missa do mês, então também vamos sortear. E domingo que vem vai ter a missa, certamente, lá na Divina Misericórdia, também vão sortear. E hoje vão sortear de duas comunidades, da Matriz e mais a outra. Né? Nossa Senhora Rosa Mística. Mas nós temos, em primeiro lugar, uma mensagem de pós-comunhão, para que possamos refletir. Deus nos diz, através de Lucas, em seu capítulo 24, por que é que vocês estão procurando entre os mortos quem está vivo? Ele não está aqui, mas foi ressuscitado. O sepulcro se encontra vazio. Jesus ressuscitou. Ele deseja estar ao seu lado, caminhar com você e ir ao seu encontro. O dízimo é o caminho que proporciona esse encontro. Um verdadeiro dizimista é fruto de um encontro pessoal com Jesus ressuscitado. Vamos fazer o sorteio da Bíblia para os nossos dizimistas. Esse aqui, ó, da comunidade Rosa Mística. Quem acabou ganhando a Bíblia é Levi Donizete da Silva. E agora da Matriz, é? Vamos ver então quem que vai ganhar. Tem muitos nomes aqui dentro, alguém vai ser o sortudo. Maria de Lourdes Marques. Cuida para não perder, tá bom? Então essas duas pessoas ganharam a Bíblia. Quero dizer que os dizimistas também vão ganhar nos próximos dias, na sua casa, um envelope com o cartão de Páscoa que a gente fez para vocês todos. Também é um sinal de agradecimento por muito que vocês fazem pela paróquia. Então vocês vão receber esse cartão de Páscoa na sua casa, nas próximas duas semanas. Era o cartão de Páscoa para entregar agora, mas os cartões chegaram na última hora. Nós estamos com um problema ali na impressão das etiquetas, então vai ser nas próximas duas semanas que vocês vão receber esse cartão. E aí está dentro do tempo pascal, que é 40 dias de tempo pascal, então 40 dias como se fosse um só dia. Aliás, Jesus ressuscitando, ele é a luz que brilhou, como se fosse um só dia até o final dos tempos. Ele é a luz. A Páscoa é um dia só até o final dos tempos. E aí nós comemoramos durante 40 dias. Depois vem a ascensão e depois vem a festa de Pentecostes. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Que o Deus Todo-Poderoso vos abençoe nesta solenidade pascal e vos proteja contra todo pecado. Amém. Amém. Aquele que nos renova para a vida eterna, pela ressurreição do seu Filho, vos enriqueça com o dom da imortalidade. Amém. E vós que transcorridos os dias da paixão do Senhor, celebrais com alegria a festa da Páscoa, possais chegar exultantes à festa das alegrias eternas. Amém. E assim abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Amém. Aleluia.
Senhor ressuscitou.